Pessoal, esse daqui vai ser o vídeo de hoje para mostrar para vocês como que é o circuito, que é carregar a colher com o ovo e saltar a fogueira. Vou mostrar aqui para vocês, ó, que eu fiz um círculo no chão, outro círculo, que é da onde ele deve andar, chegar, a cadeira que ele vai pôr em cima. Depois que ele colocar a colher em cima da cadeira, ele vai saltar a nossa fogueira. Depois que ele saltar a fogueira, ele vai retornar, saltar a fogueira novamente, pegar a colher novamente e voltar para o lugar que ele está, certo, Leandro? Vamos mostrar para eles então. Pode ir, Leandro. Isso, muito bem. Saltou a fogueira. Isso, Leandro, pode voltar agora. Isso, agora para ficar um pouquinho mais difícil com a boca. Muito bem. Isso aí, pessoal. Bem fácil, né? Não esqueçam depois de mandar para mim as fotos e o vídeo, hein? Tchau, tchau.